9, 8, ignition sequence has started, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Somos a banda Tecoporã, a gente acabou de se apresentar aqui na Show Livre. Muito obrigada, foi um show muito legal, uma apresentação muito legal. E a gente vai estar no YouTube da Show Livre e nas plataformas digitais.